First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that... Olá, seja muito bem-vindo. No vídeo de hoje, nós vamos falar sobre um assunto que a imprensa internacional vem escondendo ao longo de mais de 17 anos de história. Os Estados Unidos financiaram a criação de um laboratório de armas biológicas dentro da Ucrânia. Você interessado nesse assunto, fica comigo até o final do vídeo e não esquece de se inscrever no nosso canal. Essa semana, nós postamos aqui no canal a entrevista da correspondente de guerra Lara Logan ao canal Rio American Voices. Eu vou deixar inclusive o card aqui em cima, do lado direito, caso você queira assistir. Bem, durante essa live, a veterana em cobertura de conflitos ao redor do mundo, ela desmascarou todas as mentiras sobre a Ucrânia que a imprensa internacional vem contando e fazendo o mundo acreditar que os ucranianos são os bonzinhos nessa história toda. Não que o Putin seja grande coisa, mas ele tem lá as suas razões. As principais causas da invasão da Ucrânia seriam, segundo Putin, combater o neonazismo do batalhão Azov, impedir que os ucranianos fizessem parte da OTAN e erradicar esses laboratórios de armas de destruição em massa. Depois dessa entrevista da Lara Logan, o ex-presidente americano Trump fez uma outra declaração alegando que Irina Sobyanin, a esposa de Sergei Sobyanin, o prefeito de Moscou, doou à família Biden $3,5 milhões. O Ministério de Defesa da Rússia divulgou ontem uma troca de e-mails demonstrando o papel de Hunter Biden no financiamento da pesquisa de patógenos na Ucrânia. O órgão russo também afirmou que Kiev iria pulverizar aerossóis com armas químicas através dos drones Bayraktar. Aqueles mesmos drones eles receberam dos turcos para combater a Rússia. Segundo Igor Kirilov, o chefe de defesa contra a radiação química biológica das Forças Armadas da Rússia, a empresa ucraniana Motorsik tem a intenção de usar os drones Bayraktar para pulverizar aerossóis com armas biológicas contra a Federação Russa. Esses veículos aéreos não tripulados têm um alcance de voo de 300 km e podem carregar até 20 litros de armas de destruição em massa. Igor disse que nesses e-mails, o filho do presidente americano teve papel-chave na arrecadação de fundos para empreiteiros americanos das multinacionais Black & Veatch, Metabiota e Sutherm Research Institute, permitindo então que essas empresas elas se envolvessem em estudos de patógenos no território ucraniano. Em uma dessas correspondências, o vice-presidente da Metabiota disse que as atividades da empresa teriam como objetivo garantir a independência cultural e econômica da Ucrânia da Rússia, ou seja, os objetivos do Pentágono no solo ucraniano estão bem longe de ser científicos. Inclusive, nessa semana, foram fechados 5 laboratórios em Kiev. Entre essas armas biológicas estão antrax, a tularemia, brucelose, cólera, leptospirose, peste suína africana e a febre hemorrágica da Crimeia do Congo. Descoberto também um acordo de 2005 entre o Departamento de Defesa dos Estados Unidos e o Ministério de Saúde da Ucrânia, onde a Ucrânia tem a obrigação de transferir esses patógenos ao Pentágono. Segundo Gennady Galitov, o representante permanente da Rússia na ONU, a Alemanha também estaria produzindo armas de destruição em massa. Mas aí, essas são cenas do próximo capítulo. Rapaziada, chegamos ao final de mais um vídeo. Eu espero que você tenha gostado. Se você gostou, não esquece de se inscrever no nosso canal. Obrigado pela sua atenção, um forte abraço e até a próxima.